Olá pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar como instalar o software eSIC 5 e como cadastrar um dispositivo no eSIC 5 para iPhone. O primeiro passo é realizar o download do aplicativo acessando o App Store. No campo de busca, procure por Intelbras, selecione a opção de download e aguarde. Quando o download for concluído, execute o aplicativo. Na tela principal, selecione a opção Gerenciar dispositivos. Depois, selecione Adicionar. No campo Nome, defina um nome para o dispositivo. No campo IP, insira o endereço de IP do DVR se o seu iPhone estiver conectado na mesma rede que o DVR. Caso esteja em uma outra rede, insira o endereço de IP válido fornecido pelo provedor de internet ou o nome de domínio. O endereço deve ser inserido sem HTTP no início e sem porta no final. No campo Porta, coloque o número da porta de serviço do DVR. O padrão é 37777. No campo Usuário, coloque um usuário do DVR. No campo Senha, coloque a respectiva senha do usuário. Defina quantos canais de vídeo seu DVR possui e depois salve as configurações. Observe que o dispositivo cadastrado já aparece na lista. Selecione Voltar. Selecione Visualizar. Depois, selecione o ícone Sinal de Mais. Selecione o dispositivo desejado e depois selecione o canal que você quer visualizar. O procedimento de cadastro do dispositivo no eSIC 5 para iPhone é esse. Até logo!